Até quando você vai ficar fazendo Uber Promo 99 Polpa? Hein, motorista? Aí, rapaziada, embaixa um baixo horário aí, né? Que não toca muito. Uber X 99 Pop. Na prática aí que vocês vão ver que vai tocar mais promo, no caso aqui agora, esse aplicativo Uber. É complicado, gente. Nós tem que ter união e não deixar o aplicativo ligado, né? 99 Polpa e Uber Promo. 1h40 parado aqui no supermercado Tenda, aqui de Bauru. Nem sacolinha toca. Vamos fazer um teste aqui. Vamos ligar o pé de macaco dos promos. A primeira. R$ 3,32. Complicado, hein? Isso aí, ó. O valor da corrida tem que você vai ganhar. Pé de rato fazendo corrida. Olha lá. R$ 3,32 de novo. Os trouxas pegando. Olha só quanto Nossa, que tem que deslocar daqui pra ganhar mais baixo 3,30. do que o combustível. Vamos ver. Olha lá. Esse daí é Opa, essa R$ 8,00 de 8 real, ó. sete. Essa já dá, ó. Vai andar 8 só pra ir lá. Então é isso aí, ó, motorista de Bauru. Vamos criar vergonha na cara. Desabilitar essa porra, seus idiota. Bando de jumento. Olha lá. Se chama porque tem idiota pegando. Seus trouxa. Tem que ter união. 4 já? Você vê isso aí, ó. 1h40 sem corrida, 4 na sequência. Então, tá tocando muitas corridas no promo, poupa, né? Porque motorista habilita. E você for ver bem aí. Várias corridas você paga para trabalhar. Aí você fala, não, viu, isso vale a pena. Mas só para você ir até a pessoa é um quilômetro a 2 quilômetros. Fora o quilômetro para você deixar a pessoa, né? Você vai ganhar, vamos dizer aí, 2 quilômetros para ir, para pegar a pessoa, e 3 quilômetros para levar. R$ 3,00 e pouco. Não paga nem o combustível. Gente, vamos fazer as contas aí. Será que vale a pena fazer poupa e promo? Eu gostaria que vocês compartilhassem esse vídeo aí nos grupos de WhatsApp, Facebook, no Instagram, né? Infelizmente, em baixa demanda, o que mais toca, né? Poupa e promo. Complicado, porque motorista habilita, né, essa função. Você não é obrigado a fazer, né, poupa e nem promo, ok? Mas só depende de você.